que nos acompanha pela TV. Convido os nobres vereadores para tomarem assento nos seus respectivos lugares, bem como assinarem o livro de presença. Solicito ao secretário que faça chamado os nobres vereadores para verificação de quórum. Senhor presidente, boa tarde. O senhor é o nosso pastor e nada nos faltará. Uma boa tarde a todos, boa tarde você que acompanha pela emissora de TV, nesse caso a TV Guarapari. Boa tarde ao público que está assistindo aqui na galeria desta casa, na pessoa do nosso pastor Rafael Abdala. E atenção, senhores vereadores, para a chamada. Vereador Clebinho Brambate, vereador Denizar, vereador Dito Charel, vereador Doutor Rogério Zanon, vereador Enes Gordim, vereadora Fernanda Mazelli, vereador Gilmar Pinheiro, vereadora Camila Rocha, vereador Lema Monjardim, vereador Marcos Grijó, vereadora Ziel de Souza, vereadora Paulina, vereadora Rosângela Loyola, vereador Sandro Bigossi, vereador Tiago Paterlini, vereador Wendel Lima e vereador Zé Preto. Havendo número legal, declaro aberto os trabalhos dessa sessão ordinária. Em cumprimento que estabelece a resolução 001/89, solicito ao público presente se colocar de pé, bem como os nobres vereadores, e peço que nossa vereadora e a autoridade eclesiástica da casa, a vereadora Paulina Aleixo Pina, para fazer a leitura do texto bíblico. Boa tarde a todos. A vocação de Ezequiel. Esta voz me disse: Filho do homem, põe-se em pé e falarei contigo. Então entrou em mim o Espírito quando falava comigo, e me pôs em pé e eu ouvi o que me falava. Ele me disse: Filho do homem, eu te envio aos filhos de Israel, às nações rebeldes que se insurgiram contra mim. Eles e seus pais prevaricaram contra mim até precisamente ao dia de hoje. Ezequiel 2, versículo de 1 e 2 e 3. Oremos. Soberano e eterno Pai, aqui estamos diante de Ti, Senhor, para ouvir a Tua voz. A Tua voz nos fala, Senhor. Põe-se de pé que falarei contigo. Esse de pé, Senhor, não é fisicamente não, Senhor. Esse de pé que Tu fala, Senhor, nós sabemos que é dar atenção à Tua voz, Senhor. Porque para Te ouvir, Senhor, podemos estar até deitado e o Senhor fala conosco. Mas nós queremos ouvir a Tua voz, esse de pé que nós estamos aqui falando. Porque o Senhor vai nos enviar as nações rebeldes. Quem são para essas nações rebeldes? É todos aqueles que não dão ouvido à Tua voz. Por isso, mas nós estamos aqui, Senhor. Cada dia nós estamos ouvindo de Ti a Tua voz. E se não quisermos seguir, nós não tenhamos mais, Senhor, contentamento. Porque o Senhor só tem compromisso com quem tem com Ele, Senhor. A Tua palavra nos diz: chegai-vos a mim que eu chegarei até vós. Portanto, eu estou aqui, nós estamos aqui para chegar até vós através da Tua palavra. E em nome de Jesus te agradecemos. Amém? Em discussão a ata da sessão anterior. Como não tem interesse nenhum nobre vereador em discutir a ata, irei colocá-la em votação. Em votação a ata da sessão anterior. Vereadores que aprovam permaneçam sentados. Aprovado por unanimidade dos presentes. Solicito ao secretário que faça a leitura dos expedientes e avisos protocolares. Senhor presidente, nós temos aqui um aviso protocolado pela Secretaria Municipal de Saúde. A Prefeitura de Guarapari, através da Secretaria Municipal de Saúde, convida para participar do segundo Fórum de Territorialização do Município de Guarapari. Na data de 19 de dezembro, às 13 horas, de 13 às 17 horas, no auditório da Faculdade Pitágoras de Guarapari. Ainda, outro convite aqui da Secretaria Municipal de Saúde. A Secretaria Municipal de Saúde, através do Centro de Atenção Psicossocial, CAPS 2, convida todos a participarem
do 8º Seminário Municipal de Saúde Mental, com o tema A Importância da Rede Básica no Acolhimento do Paciente com Transtorno Mental e ou Dependência Química. A data é dia 15 de dezembro de 2017, horário de 8 horas ao meio-dia, também no auditório da Faculdade Pitágoras. Senhor presidente, esses são os nossos avisos protocolares para a sessão desta tarde. Solicito ao secretário que faça a leitura do expediente do Poder Executivo. Pela ordem, vereador Clebinho Brambate, líder do prefeito da Câmara. Boa tarde à mesa, através do presidente, boa tarde aos vereadores, boa tarde ao público presente e a todos que nos assistem através da TV Guarapari. Presidente, venho a essa tribuna para solicitar a dispensa de impetício e votação em regime de urgência para o projeto de lei número 182/2017, que dispõe aí sobre a reestruturação do Conselho Municipal de Saúde. Projeto que de grande relevância, pela qual onde a sociedade civil organizada passa a fiscalizar a saúde pública do município, é o controle social da saúde pública. Então, desta forma, reafirmo aí o pedido de dispensa de interstício e votação em regime de urgência. Você fez o pedido do projeto. O pedido de Vossa Excelência é regimental. Irei colocar em apreciação do plenário. Vereadores que aprovam, permaneçam sentados. Aprovado por 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 vereadores a 2. Pela ordem, vereador Denizar Luiz. Presidente, boa tarde a todos. Infelizmente, presidente, esse projeto enviado para essa Casa de Lei, ele veio com um problema sério. Eu acho que não foi observado por essa casa, principalmente pela comissão. No artigo 3º, ele fala bem claro aqui, ó, a representação dos usuários será paritária em relação ao conjunto dos demais segmentos. Será composto por 15... Aí, o artigo 4º. Será composto por 15 membros titulares, respectivos suplentes, indicados pelo segmento, eleito e homologado pelo prefeito municipal. Esse erro foi um erro que veio da procuradoria e passou também pelo conselho. Então, essa casa de lei, eu acho que aqui nós deveríamos baixar essa comissão e ver melhor isso. Tudo bem que é um projeto que deveria ser respeitado a urgência, mas tem erro. Então, eu gostaria que observasse esse erro, essa casa voltaria, se puder até mesmo convocar os conselheiros para ser revista esse artigo aqui, o artigo 4º e o artigo 3º. Que isso aqui, a promotora do Ministério Público está com isso em mão, presidente, e estava aguardando o acerto disso aqui, tá? Só estou passando essa situação, que eu acompanho esse conselho, tem essa observação para fazer para essa casa, para que a comissão se atente quanto a isso. Pela ordem, vereador Dr. Rogério Zanon. Senhor presidente, nobres pares, senhoras e senhores, veja bem, eu acho que já foi falado e explanado algumas vezes nessa casa a incisão chamada dispensa de interstício. Isso aí é importante, e eu quero deixar bem claro para a população de Guarapari, mais uma vez, a dispensa de interstício é uma situação em que o projeto de lei, principalmente projetos de alta relevância, quanto é esse aqui,
que tange, que está verificando o Conselho Municipal de Saúde. É uma coisa muito séria. É uma coisa que tem que ter condições e deve ter condições plenas de uma discussão ampla para que se não caia, não se incorra em erros futuros. A gente está pedindo mais uma vez aqui, a gente observa a mesma situação, a mesma colocação, o mesmo pedido, isso aí já se tornou uma verdadeira retórica dentro dessa casa. A pedido de dispensa de interstício. Nada absolutamente contra o nobre vereador Kleber. Ele é o líder do governo, ele tem que fazer a parte dele. Eu sei que às vezes ele faz até sem vontade de fazer, mas faz. Ele é o líder do governo, ele tem que fazer. Mas, gente, nobres vereadores dessa casa, é um projeto de extrema relevância. É uma situação que vai se dar um pontapé muito importante no que se diz respeito ao Conselho Municipal de Saúde. Existem situações aí que são de caráter ilegal. Isso vai trazer problema lá na frente. Para que tanta correria para se votar um projeto dessa monta? Não tem absolutamente nenhuma situação de desastre de saúde, de catástrofes que está envolvendo a saúde. Então, minha gente, vamos ter bom senso, só isso. Vamos discutir, vamos mostrar que nós estamos aqui eleitos para representar a população de Guarapari, que nós estamos aqui imbuídos da melhor das boas intenções. Se não existe nada demais, se é um projeto tranquilo, se é um projeto bom, se é um projeto que vai atender a toda a sociedade, perfeitamente virar aqui, será discutido, será baixada as comissões, nós vamos elogiar aquilo que for necessário elogiar, fazer as emendas que forem necessárias ser feitas. Mas, gente, vamos respeitar essa situação. Vamos ter respeito a nós mesmos. Dispenso de interstício? Jamais. Solicito ao secretário que faça a leitura do projeto de lei 182/2017. Projeto de lei número 182/2017, de autoria do Poder Executivo, dispõe sobre reestruturação do Conselho Municipal de Saúde do município de Guarapari. Convoco a Comissão de Redação e Justiça para conceder o parecer oral. Solicito a relatora da comissão, vereadora Rosângela Loyola, para conceder seu parecer no projeto 182/2017. Boa tarde a todos e a todas. Presidente, esse projeto é só uma reestruturação do Conselho, que vai ter vários membros no Conselho. Então, eu não vejo, né, nenhum caso em não votar nesse projeto, que é um projeto de extrema relevância para o município. Meu voto é favorável. Convoco o membro da comissão, vereadora Rosângela, vereadora Fernanda Mazzelli, para pronunciar seu parecer no projeto 182/2017. Boa tarde a todos aqui presentes. Em nome da plateia, cumprimento o advogado Ney Simões. Muito obrigado pela sua presença. É apenas esse projeto, a reestruturação do Conselho Municipal de Saúde. O projeto está ok, então o meu voto é favorável. Convoco o presidente, vereador Clebinho Brambati, para pronunciar o seu parecer no projeto de lei 182/2017. Presidente, né, primeiro dizer que isso foi aprovado pelo próprio colegiado do Conselho Municipal de Saúde. Então, seguindo a orientação do próprio Conselho, que é um colegiado que está no dia a dia debate, meu parecer é favorável. O parecer oral da Comissão de Redação e Justiça é favorável à aprovação do projeto 182/2017. Desta forma, convoca a Comissão de Assistência Social e Saúde para conceder o parecer oral. E solicito a relatora da comissão, vereadora Paulina Aleixo Pina, para conceder seu parecer no projeto de lei 182/2017. Meu voto é favorável. Convoco o membro da comissão, vereadora Rosângela Loyola, para pronunciar seu parecer
no projeto de lei 182/2017 pela Comissão de Assistência Social e Saúde. Favorável ao projeto. Convoco o presidente da comissão, a presidente da comissão, vereadora Camila Rocha, para pronunciar seu parecer no projeto de lei 182/2017. Boa tarde à mesa diretora, meus demais vereadores, público presente. Só para informação, essa reestruturação do conselho, ela vem só trazer benefícios, pois aumenta o número de conselheiros. Esse número de conselheiros que aumentou vai aumentar a participação da população, de profissionais de saúde, de prestadores de serviço. Esta lei já passou pelo conselho e foi aprovada, por isso que ela veio para a Câmara. O meu parecer é favorável. O parecer oral da Comissão de Assistência Social e Saúde foi favorável à aprovação do projeto de lei 182/2017. Desta forma, transfiro o projeto de lei 182/2017 para a ordem do dia. Desta forma, solicito ao secretário que faça a leitura do expediente dos senhores vereadores. Expediente dos vereadores. Projeto de lei número 177/2017, de autoria da vereadora Rosângela Loyola. Dispõe sobre denominação de via pública, Rua Antônio Parnaíba Costa, atual Rua João Siqueira. Baixadas as comissões. Projeto de lei 183/2017, de autoria do vereador Denizar. Dispõe sobre denominação de via pública, Rua Zilma Alves dos Santos, atual Rua do Vale, localizado no bairro Perocão, neste município. Baixadas as comissões. Pela ordem, vereadora Fernanda Mazelli. Presidente, gostaria de pedir a votação em bloco. De todas as matérias, né? De todas as matérias. O pedido de Vossa Excelência Regimental irei colocar em apreciação do plenário. Vereadores Capão, permaneçam sentados. Aprovado por unanimidade dos presentes. Então iremos votar em bloco todos os requerimentos, senhores vereadores. Dessa forma, solicito. Requerimento de moções. Todas as matérias foi pedido. Solicito ao secretário que faça a leitura dos requerimentos e moções. Requerimento número 885/2017, de autoria do vereador Enes Gordim. Solicita que o chefe do Poder Executivo Municipal que providencie através de sua secretaria competente com urgência a limpeza, a varredura na rua, na Rodovia do Sol, no bairro Santa Mônica, próximo aos comércios da rodovia, pois comerciantes têm reclamado de muita poeira em seus estabelecimentos e que seja feita a manutenção constante, com início em frente à farmácia Rede Inova, até o Trevo de Setiba. Requerimento 916/2017, de autoria do vereador Dito Charel. Solicita em caráter de urgência iluminação noturna direcionada para a areia e o mar da Praia do Riacho e Praia do Morro, em nosso município, nos pontos em que há praticantes de surf e atividades na areia, como circuitos e corridas, entre outros esportes. Requerimento 974/2017, de autoria do vereador Clebinho Brambate. Solicita que analise a possibilidade de um novo projeto na Rua do Trabalho, no centro da cidade, haja vista que o fluxo de veículos aumentou muito após a mudança do trânsito e a obra do canal nesse município. Requerimento 987/2017, de autoria da vereadora Rosângela Loyola. Solicita que o chefe do Poder Executivo Municipal providencie através de sua secretaria competente e com urgência que sejam feitas melhorias no asfaltamento da Avenida Núbia Ferreira Alves, CEP 29.222-300, avenida que dá acesso à Praia de Setiba, município de Guarapari. Requerimento 989/2017, autoria do vereador Denizar. Solicita que o chefe do Poder Executivo Municipal providencie através de sua secretaria competente, junto ao governo do Estado do Espírito Santo e à Rodosol, a construção de um trevo para acesso aos bairros Vilagem do Sol, Palmeira e os empreendimentos Aquamania e Hotel Flamboyant,
devido à dificuldade dos moradores em acessar seus bairros, necessitando de até 3 quilômetros para acesso. Reclamação dos moradores desses bairros que solicitam há vários anos. Requerimento número 1018/2017, de autoria do vereador Zé Preto. Solicita que o chefe do Poder Executivo providencie, através de sua secretaria competente, a troca da porta da sala dos professores e da porta central, a pintura externa e a troca da placa de identificação, a troca do forro da cozinha, dos corredores e da sala de informática, a troca das telhas danificadas, a revisão da parte elétrica, bem como a colocação de canaletas nos fios expostos e, por fim, a solução da infiltração das paredes da escola Aclisoim, no bairro Kubitschek. Requerimento número 1022/2017, de autoria do vereador Zé de Souza. Solicita que o chefe do Poder Executivo Municipal, junto à Secretaria de Trânsito, a realização de um estudo com a finalidade de proporcionar melhorias no trânsito de nossa cidade, como instalação de faixas de pedestres nos pontos de maior fluxo de travessia de pedestres, para evitar casos de atropelamentos, instalação de placas de sinalização, pois é grande o número de acidentes ocasionados por falta de sinalizações adequadas. Com essas melhorias, visa-se um trânsito melhor para motoristas e pedestres. Requerimento número 1023/2017, de autoria do vereador Leno Monjardim. Solicita que o chefe do Poder Executivo providencie, através de sua secretaria competente, em caráter de urgência, o envio da prestação de contas do Carnaval 2017, devido à matéria veiculada na imprensa capixaba, que houve irregularidades nas contratações da empresa para a realização do Carnaval. Requerimento número 1024/2017, de autoria do vereador Tiago Patrício. Sofrem com a poeira e, em dias de chuva, com lama. As más condições das estradas dificultam o escoamento dos produtos dos agricultores. Requerimento 1027, de autoria do vereador Marcos Grijó. Objetivo é que o chefe do Poder Executivo Municipal não meça esforços e providencie, junto à Secretaria de Fiscalização de Trânsito, que realize ações na feira de Muxaba, realizando a manutenção do fechamento da via durante o período de comercialização das mercadorias. Este requerimento se faz antes, dificultam o escoamento dos produtos dos agricultores. Requerimento 1027, de autoria do vereador Marcos Grijó. Objetivo é que o chefe do Poder Executivo Municipal não meça esforços e providencie, junto à Secretaria de Fiscalização de Trânsito, que realize ações na feira de Muxaba, realizando a manutenção do fechamento da via durante o período de comercialização das mercadorias. Este requerimento se faz ante a inúmeras reclamações dos clientes e comerciantes da feira, podendo causar acidentes no local. Requerimento 1030/2017, de autoria do vereador Thiago Paterlini. Solicito ao Executivo Estadual e Municipal que viabilize recursos financeiros para restauração do prédio do Rádio Hotel, localizado no município, e elaboração do projeto para instalação no local de artesanato e aquário com animais marinhos, o que continuaria o local com ponto turístico para, pela história ali construída, teria mais atrativos para os visitantes e geração de renda para a economia local, e ajuda a manter a própria estrutura do bem público. Moção 110/2017, de autoria do vereador Tiago Paterlini. Moção de congratulações, louvor e aplausos aos senhores Jefferson Reis Louvo e Saulo Antônio Machado Vale. Moção 111/2017, de autoria do vereador Osiel de Souza. Moção de congratulações, louvor e aplausos à Primeira Igreja Batista de Guarapari pelos 58 anos de fundação.
Moção número 112/2017, de autoria do vereador Dito Charel. Moção de congratulações, louvor e aplausos ao senhor Rafael da Silva. Moção 113/2017, de autoria da vereadora Camila Rocha. Moção de congratulações, louvor e aplausos à senhora Eliene Chayubi da Rosa. Isso mesmo? Schwab, né? Eliane Schwab da Rosa. Moção 114/2017, de autoria da vereadora Camila Rocha. Moção de congratulações, louvor e aplausos ao senhor Júlio César Moreiro Juncal. Moção 115/2017, de autoria do vereador Tiago Paterlini. Moção de congratulações, louvor e aplausos à senhora Nilza Tereza Matiele Machado. Senhor presidente, encerramos, portanto, a leitura da nossa agenda. Em votação, os requerimentos 885, 916, 974, 987, 989, 1018, 1022, 1023, 1024, 1025, 1026, 1027 e 1030. E as moções 110, 111, 112, 113, 114 e 115/2017. Vereadores que aprovam permaneçam sentados. Aprovado por unanimidade dos presentes. Pela ordem, vereador Dito Charel. Vou pedir para colocar em. Senhor presidente, nobres pares, mesa diretora, a imprensa escrita, a imprensa falada, a imprensa televisada, a imprensa eletrônica, meu boa tarde a todos, boa tarde Guarapari. Eu queria, em nome dos meus homenageados, Rafael, Gilmar e Tião, eu queria levar um abraço a essa plateia maravilhosa e a população de Guarapari que nos assiste. Presidente, é satisfação demais, é orgulho demais a gente subir nessa tribuna para falar de coisas boas. E a gente, quando caminha do lado certo, quando a gente constrói uma nova história, a gente vê resultado. Queria agradecer aqui também o empenho do meu amigo vereador incansável, meus amigos vereadores incansáveis, Zé Preto e Sandrinho Bigossi, pelo empenho que nós estamos tendo junto, pela nossa grande MEAIP. Agradecer ao Executivo mais uma vez, presidente Sandrinho e Zé. Estivemos reunidos agora, dois minutinhos ali fora, ali só para dizer à população de Guarapari, os amantes de Guarapari, os amantes de MEAIP, que os caminhões já estão lá fazendo o aterro do nosso muro de arrima. Então isso para mim, para nós, guarapariense, para os nobres pares, é gratificante demais. Então eu queria só aqui deixar o agradecimento ao prefeito Edson Magalhães pelo carinho que ele está tendo por nossa cidade. Um abraço para a Linguinha ali, que está ali nos saudando. E, presidente, como a gente fala aqui em requerimentos que não vem resposta, inclusive até conversei agora com a minha assessora Alessandra, é só para agradecer, porque hoje está sendo votado o meu requerimento, de novo foi votado e aprovado, número 916, onde eu solicito em caráter de urgência, iluminação noturna, Praia do Riacho e Praia do Morro. Isso aí já chegou até a resposta da CODEG, porque quando eu faço o requerimento, eu faço o ofício. E isso aí já foi feito. Então, parabenizar a CODEG, parabenizar todos os funcionários da CODEG, inclusive hoje eu estou homenageando aqui um funcionário da CODEG, pelo brilhante trabalho, parabenizar o Executivo por saber escolher os seus secretariados, seus presidentes, seus diretores, porque é isso aí que se faz política. Política se faz com transparência, e a transparência está aí. Meu muito obrigado e boa tarde a todos. Pela ordem, vereador Oziel. Sim, depois José. Senhor presidente, mais uma vez, boa tarde. A minha vinda aqui, senhor presidente, é que nós estamos recebendo o pastor Rafael Abdala, a Igreja Batista, a primeira Igreja Batista de Guarapari, comemora os seus 58 anos de fundação. E eu gostaria que Vossa Excelência submetesse à apreciação do plenário o período que eu terei de fala, eu estarei cedendo ao pastor Rafael. E aproveitar também esse momento, meu alô especial hoje, vai para o prefeito Edson Magalhães. Em atendimento ao meu requerimento, o requerimento de número 932, que fiz aqui nesta casa e que foi apoiado por todos os vereadores, onde eu solicitava
que ele fizesse um estudo financeiro para que fosse visto aí a possibilidade de conceder abono de fim de ano aos funcionários, servidores públicos da nossa cidade. E graças a Deus, prontamente, na reunião que tivemos lá, o prefeito, ele atendeu essa nossa solicitação, colocando a sua equipe para trabalhar, fazer levantamentos, enxugada ali, enxugada aqui, e graças a Deus está aí o resultado, servidores estão felizes, população está feliz, o comércio local está feliz, porque isso vai movimentar, não é, toda a economia local, é dinheiro que vai ser gasto aqui mesmo, vai ser aplicado aqui mesmo. Então, é atitudes como essa, né, que merecem o nosso respeito, as nossas considerações. Então, parabéns, prefeito Edson Magalhães, você fechou aí com chave de ouro. Pela ordem, vereador Zé Preto. Cumprimentar a todos, em nome do meu amigo Ney Simões, a todos presentes aqui, seja bem-vindo. Também é motivo de muita alegria o que o Dito falou, reforçar a palavra que ontem mesmo Edson Magalhães me deu esforço, reunião eu, Dito e Sandrinho, correndo atrás daquela cratera que ficou, que fez um muro que ficou muito bom, até a natureza reconstituiu, deu areia na praia de novo, e agora está faltando aterrar lá. Ontem nós pedindo a Edson em reunião, Edson hoje já não está atendendo o nosso pedido oral que nós fizemos, eu, Dito e o Sandrinho, ele não está medindo esforço, que na verdade a dificuldade que é muito, é quase 200 caminhões de terra, não é fácil para carregar, a distância é longa, mas ele não está medindo esforço para atender o nosso pedido e o anseio da comunidade de Meiaípe. Fico grato, eu, Dito e Sandrinho, e sei, tenho certeza que a comunidade de Meiaípe também fica muito grato ao posicionamento que Edson tomou, imediatamente está nos atendendo. Eu vim aqui só para agradecer o nosso prefeito, Edson Magalhães, o empenho que ele está tendo, que não é fácil carregar 200 caminhões no giro de 10 quilômetros para aterrar uma área, e ele não está medindo esforço. Muito obrigado, Edson, e o povo lá de Meiaípe agradece. Ah, para ele? Sim. Está ainda, falta 3 minutos. Teve sorte. Pela ordem, vereador Denizal. Boa tarde mais uma vez. Cumprimentando agora com mais tranquilidade, né, nossa população presente aqui. E também dizer, presidente, que eu fiquei satisfeito com o reajuste que você concedeu aos funcionários aqui dessa Casa de Leis. E aproveitar, Osvel, esse pedido que o prefeito também atendeu a classe da prefeitura, os funcionários da prefeitura, que também fosse estendido aos professores da Inativos e outros funcionários da prefeitura lá também, que trabalharam muitos anos naquela prefeitura, mesmo estando uns nativos aposentados, ainda muitos contribuem pelo IPG e outras mais lá, né? Contribuíram muitos anos nessa cidade. E eles também mereciam, porque o Estado ele deu R$1.000, tanto para o ativo quanto para o inativo. Se o prefeito também pudesse estudar também a maneira também de atender, pelo menos a classe, né? A classe professora, a classe sofrida, e outras mais classes que tem lá, os inativos também. Fico pedindo também aí para você poder confirmar, Osiel. Gente, meu requerimento que eu apresentei nessa casa de hoje foi um pedido de alguns moradores da região norte da cidade, praticamente aqueles que moram no Village, Palmeiras, que eles para adentrar, indo de Guarapari, naquele bairro maravilhoso da nossa vereadora Rosângela, eles têm que ir lá no pedágio, retornar, e depois, saindo do Village para eles irem para Vitória, Vila Velha, eles têm que vir quase aqui no Parque Paulo César Vinha, para poder... É quase 4 quilômetros, eu botei 3, mas isso aí, quase 4 quilômetros. Então, aquela população lá, uma reunião comigo, no bate-papo, fizeram a solicitação,
Tem a vereadora lá, mas também espero de apoio da vereadora que está lá também no bar. Nós estamos aqui, os 17 vereadores, para apoiar esse pedido foi feito. Quanto à observação que eu fiz sobre o Conselho, existe uma lei federal chamada 8142. E nela tem a resolução 453. Então, observe, senhores vereadores, que a promotora do Ministério Público está baseada nessa lei. Então, eu sou um vereador que sempre brigo para o Conselho. Não tem vereador aqui que briga para o Conselho, para a criação de Conselho nessa cidade igual a mim. Não tem. E tem todos, eu estou presente. Eu faço questão que o Conselho seja bem feito, seja organizadinho, mas tem um erro. Tem um erro ali, feito pela Procuradoria, que foi encaminhado para essa casa com erro, e esse erro tem que ser corrigido. Então, volto a falar que a Lei 8142 e a Resolução 453 pedem essa situação. Encerrado o pequeno expediente, iremos entrar no horário destinado aos senhores vereadores. Dessa forma, peço que o secretário faça chamada dos vereadores inscritos para que possam fazer o uso da palavra no tempo regimental de até 6 minutos. Nossa nobre colega vereadora Paulina. Paulina Aleixo Pina. Mais uma vez, boa tarde a todos. Quero cumprimentar na pessoa do nosso presidente Wendel, quero cumprimentar todos os colegas, cumprimentar a imprensa aqui presente, autoridades que nos assistem. E queria falar para vocês que meu horário é pouco, porque eu sou muito colega, sou muito amiga, sabe? Sempre alguém me pede alguma coisa, eu tenho que ceder, olha lá. O líder do prefeito, vou ter que ceder um pedaço para ele também aí. Dar um pedacinho da minha parte para ele. Eu só vou defender um requerimento aqui, onde eu peço que as autoridades competentes olhem com carinho aquele semáforo que tem ali na saída da Avenida F, que é agora Antônio Guimarães, né? É ali na saída da Avenida F, aquele semáforo que faz ali o cruzamento com a loja Que Joia. Aquele semáforo, vocês motoristas, eu não sou motorista não, sabe? Mas quase que sou, porque eu só ando com meu filho, na carona do meu filho, então eu também vejo aquilo dali, sabe? Aquele semáforo, motorista quando vem da Avenida F, há muita reclamação porque ele é muito lento, o verde, o sinal verde ali. Então, que pudesse olhar com carinho e aumentasse o tempo daquele sinal verde. Então, por isso eu fiz esse requerimento, pedindo que as autoridades competentes que olhem com carinho aquele semáforo. E quem quiser observar, é só passar por lá, quando vem chegando ali, para ver a dificuldade que tem. Eu vou ceder a parte aqui para o meu colega lá, que precisa. Hein? Obrigado, vereadora Paulina, por ceder a parte. É uma honra dividir a tribuna com uma pessoa, tamanha experiência de Vossa Excelência. Primeiro, rapidamente, falar um pouquinho do meu requerimento também, onde solicito, né, um estudo em relação à questão daquele trânsito na Rua do Trabalho, chegando agora no verão, no inverno, na invernada, já a gente tem que ter muito cuidado para não atropelar ninguém. No verão, né, uma rua bem movimentada com os comércios, e esse fluxo de veículo ali, infelizmente, causa transtorno. Então, que o setor de trânsito do município possa estudar com mais clareza e ver o que é melhor para a sociedade. Bem, eu também pedi a palavra aqui para que agradecer e parabenizar ao prefeito Edson Magalhães. Como o vereador Ziel antecedeu, né, e falou de que o prefeito veio colocando a casa em ordem, passamos por muita dificuldade durante um ano, pagando dívidas, ainda conseguindo dar ordem de serviço em algumas obras que foram feitas, e quando chega o final do ano,
O prefeito chama os funcionários públicos e anuncia que vai pagar o salário dentro do mês de dezembro em dia, anuncia que vai pagar o 13º em dia e anuncia um abono de R$1.000 para o servidor. Isso nos deixou muito feliz e nos deixa com a convicção de tudo que nós fizemos em apoio ao Executivo não foi em vão. A gente fez pensando no bem da sociedade. E uma coisa, assim, a gente tem certeza. Esse ano foi um ano de dificuldade e que, como o companheiro aqui, Osiel, citou, fechamos com chave de ouro, o prefeito fechou com chave de ouro. Mas 2018, com a responsabilidade, a competência do nosso prefeito, esperamos, vereador, que seja muito melhor do que foi esse ano. Tenho certeza que agora a casa está em ordem e que para 2018, como muitos falaram que Guarapari seria um canteiro de obra, agora em 2018 eu acredito que realmente Guarapari se transforme num canteiro de obra, porque acredito na administração, na ética e na responsabilidade do prefeito Edson Magalhães. Então, obrigado, vereadora Paulina, por ceder esse espaço e, mais uma vez, né, dizer para a sociedade Guarapari, né, que 2018, né, 2017 terminando aí, mas que 2018 teremos um próximo futuro garantido para a nossa população de Guarapari. Obrigado, Paulina. Restando ainda alguns minutos, né? Mas eu quero também falar que eu fiquei feliz com essa notícia do abono para os funcionários. Ainda estamos aí pensando ainda, né, porque talvez vai sair até para os inativos também da educação, mas já foi um grande avanço, porque há 3 anos que não se viu um abono como este. E este ano, graças a Deus, eu, quando soube da notícia, fiquei feliz por todos, que também tem muitos parentes da prefeitura, todos efetivos. Eu não tenho uma pessoa comissionada no município. São todos efetivos, tem muitos, graças a Deus. Quero também falar que quando eu soube do abono deles, eu fiquei feliz porque eu também vou receber. Não pela prefeitura, que eu não sou funcionária da prefeitura, mas sou funcionária do Estado. Então, como funcionária do Estado, também tem esse abono. Trinta segundos para a vereadora concluir a fala. Não é minutos. Mas, então, eu fiquei feliz e parabenizo o nosso prefeito Edson Magalhães. Estou feliz pela notícia, pelo que ele fez, e estou feliz também porque estou apoiando uma pessoa que está tendo responsabilidade. Obrigado. Vereador Lennon Monjardim. Boa tarde a todos. Cumprimento a mesa diretora, através do vereador Sandro Bigossi, nobres vereadores, através do meu amigo Zazá, público aqui presente e você que nos assiste da TV Guarapari, um grande abraço, saudações ao meu amigo Linguinha, figura de Guarapari. No início da semana, terça-feira, aprovamos aqui nessa Casa de Leis um requerimento onde eu peço ao Poder Executivo, requerimento 1004/2017, peço para estender o alvará de licença de 1 ano para 5 anos, a licença do alvará. Isso não irá modificar nada, além de dar um pouco mais de comodidade e acabar um pouco a burocracia na hora da gente tirar, no início do ano, o alvará de licença do comércio. Isso desafoga a classe de contadores, o comércio e faz girar o processo mais rápido na prefeitura. Peço então ao Poder Executivo que nos atenda com esse projeto que só tem a engrandecer e a melhorar o serviço público. Gostaria aqui agora de passar um tempo ao vereador Thiago Monjardim.
Vereador Leno, te parabenizar pelo requerimento que nós aprovamos na semana, na sessão passada, que o requerimento de Vossa Excelência, de fato, ele traz assim um pouco mais de agilidade, na verdade, ao comerciante. Como Vossa Excelência é contador, Vossa Excelência apresentou a matéria com muita sabedoria. Na gestão passada eu havia feito essa proposta também ao governo Olívio Gomes, mas o mesmo não teve a oportunidade de atender. E eu acredito que com o apoio de todos os colegas, Vossa Excelência vai obter sucesso. Até porque é simplesmente estender o prazo do alvará ao comerciante, que anualmente ele tem que ficar tirando alvará. E aí, além de ser prejudicial para o empresário, é ruim e péssimo para a fiscalização. Dispor de um profissional para ir anualmente ter que vistoriar o comércio para poder conceder licença. Eu quero convidar aqui o jovem Saulo Machado Vale e o Jefferson Reis, pelo brilhante trabalho que eles desenvolveram com um time de futebol lá do bairro Nossa Senhora da Conceição, que entre mais de 300 times da região sul, eles ficaram classificados em terceiro lugar no ano de 2017. Deveriam ter sido reconhecidos também entre os atletas na homenagem que foi feita no SESC. No SESC não, lá no Guará Eventos. Mas não teve essa oportunidade e hoje nós iremos homenagear esses dois jovens aqui pelo brilhante trabalho. Gostaria de parabenizar o time do Nossa Senhora da Conceição pelo brilhante trabalho de 2017. Aproveito e estendo os cumprimentos a todos os times de Várzea de sábado, chamado time de veteranos, né? Em especial ao time do Real Siqueira, o time que eu jogo, e o time que eu fui criado, o time do Bagaço, Bagaço Futebol Clube. Um grande abraço para vocês e fica aí com Deus, todo mundo. Um beijo no coração de vocês e obrigado. Vereador Enes Gordim. Boa tarde a todos. Quero cumprimentar a mesa, em nome do nosso presidente aí, Sandro Bigossi, a plateia que aqui está prestigiando nosso trabalho aqui hoje. Quero cumprimentar Salim e todos jornalistas que aqui estão hoje e a TV Guarapari. E em nome dos nobres colegas vereadores, eu não poderia deixar de cumprimentar o nosso amigo vereador Zazá, que fez aniversário hoje, e queria quebrar o... Fez ontem aniversário, queria quebrar o protocolo um pouquinho, e a salva de palmas para ele. Vamos levantar e vamos dar uma salva de palmas para ele. Vamos cantar um parabéns? Parabéns para você, nessa data querida, muita felicidade, muitos anos de vida. Eu acho que ia passar alguma coisa aqui. Zazá, olha lá. Olha lá, Zazá. No meu horário passou você lá, ó. Você é o cara, hein, Zazá. Zazá merece. É um vereador de luta. Assíduo aqui nessa Câmara Municipal. Todos os dias você pode procurar ele na rua, que ele está ali fazendo o seu papel de fiscalizador. É um exemplo para todos nós aqui na Câmara. E hoje, para mim também é um dia especial, é que no último dia 10 foi o dia da Bíblia. E para comemorar esse dia maravilhoso, Ziel, na última sessão, terça-feira, se falou da praça, da Bíblia.
Eu estou com você nessa luta. E hoje eu tenho umas moções para entregar aqui para alguns servos de Deus que vem trazendo a luz, né? Essa luz para o nosso mundo, que é a palavra do Senhor. E eu não poderia deixar de homenagear, nesse último dia que passou, esse último domingo, dia da Bíblia, de homenagear essas pessoas que vêm fazendo esse papel maravilhoso, que é levar ao coração de cada um de nós a mensagem que o Senhor deixou para nós. Então, eu gostaria de convidar para receber, e gostaria, Osiel, você e a tia Paulina, que é a bancada de Cristo aqui na nossa Câmara Municipal de Guarapari, eu gostaria de convidar vocês dois para entregar essa moção junto comigo. A Igreja Ministério Monte Sião, nome do pastor Roberto Ribeiro Gonçalves, mas quem vai vir aqui receber essa moção é o pastor Fabrício Rodrigues. E a segunda igreja, pode vir cá na veia, segunda igreja batista renovada, Missão em Cristo, na pessoa do pastor Sandro Marciel de Andrade, e que é presidente do Conselho dos Pastores do nosso município. Gostaria que ele viesse aqui na frente. E também a Igreja Assembleia de Deus, Restauração em Cristo, no nome do pastor, bispo Wesley Rangel Alves. Gostaria que vocês viessem aqui na frente receber essa moção. Gostaria que Osiel e tia Paulina... Eu só tenho que agradecer a você, Osiel, a tia Paulina, que está sempre aqui trazendo essa mensagem, que nunca, nunca pode parar, né? Essa semente tem que ser plantada em cada coração para que nós possamos viver num mundo melhor, né? Vou dar a palavra ao nosso parceiro ali. É simples o que eu vou falar, apenas uma colocação feita a respeito do abono que foi concedido aos servidores da prefeitura. Eu queria fazer um apelo também à presidência dessa Câmara, já que a Câmara Municipal tem um montante de quase um milhão, mais de um milhão, para devolver para o Poder Municipal, que faça o seguinte, que dê também um abono aos funcionários dessa casa, que eu acho que são merecedores também. Eu acho justo, né? Eu acho justo. Se tiver sobrando, eu acho justo dar esses meninos que... Não sei se está sobrando, mas se tiver sobrando, eu acho que eles são merecedores. Eles estão aqui todos os dias nos ajudando a fazer esse papel nosso, que é legislar e trabalhar para o município. E se não fosse eles, eu tenho certeza que nenhum dos 17 vereadores aqui faria nada. Se não fosse esses meninos que estão aqui todos os dias nos ajudando. Beleza? Um abraço a todos aí, que Deus abençoe e que esse abono possa vir. Em nome de Jesus. Vereadora Camila Rocha. Gordinho, muito obrigado, vereador, pelo carinho, viu? Muito obrigado pelo carinho. Boa tarde mais uma vez à mesa diretora, os colegas. Queria cumprimentar o plenário na pessoa dos funcionários da SENSA, Secretaria de Saúde, funcionários de carreira. Também não poderia deixar, né,
de parabenizar o prefeito Edson Magalhães por esse reconhecimento com os servidores públicos, desse abono até nível estadual, igual o governador deu de R$1.000. Eu, como servidora que já fui, ganhei R$500 na época do abono, quando ele deu. E o servidor está muito feliz, porque passou 4 anos sem abono, 4 anos sem aumento, e agora veio o prefeito e deu esse abono merecido ao servidor público. Mas o que me traz esse plenário nessa tarde é homenagear duas pessoas. Essas duas pessoas são pessoas que acreditaram em Guarapari, principalmente na região que eu resido, a região norte, Santa Mônica. É uma comerciante, eu primeiro vou falar da Eliane Schwab da Rosa, é uma comerciante que acreditou em Santa Mônica, depositou ali sua confiança, tem sido uma das atrações de Santa Mônica, pela localidade, pela culinária que ela tem colocado ali. Então, assim, Eliane, em nome dos moradores de Santa Mônica, eu quero te agradecer por você ter investido em Santa Mônica. Gostaria de uma salva de palmas para ela. O meu segundo homenageado é o senhor Júlio César Moreira Juncal, um empresário da região, dono do material de construção, uma pessoa que emprega várias outras pessoas, gera renda para o nosso município, uma pessoa séria, de referência na nossa localidade. E eu queria também pedir uma salva de palmas para ele, pela seriedade. Agora eu vou ceder meus minutos ao vereador Dito Charel. Vereadora Camila, independente de qualquer coisa, eu queria primeiro homenagear ao Clube Atlético, ao Clube Regata Flamengo, por mais um vice-campeonato. Parabéns, parabéns. Segundo vice-campeonato do ano. Então eu, como vascaíno, me sinto orgulhoso porque o Flamengo representou o Brasil e foi muito bem, chegou a ser segundo colocado. E a minha vinda, vereadora, nobres pares, hoje aqui falando em futebol também, mas eu queria que hoje, eu queria homenagear pessoas que realmente fazem história no nosso município. Não precisa ser médico, não precisa ser engenheiro, não precisa ser pedreiro, carpinteiro, mas são pessoas que contribuem com o desenvolvimento do nosso município, que ordenam o nosso município. Eu estou falando hoje de dois profissionais do nosso município. Gilmar de Oliveira. Gilmar é um colaborador da CODEG, morador de Condados, amigo do povo. Gilmar, nas ruas que ele passa, ele é aclamado pela população. É um irmão que eu tenho, que eu conheci e aprendi a gostar. Até me emociono um pouco para falar de Gilmar e das outras pessoas que eu tenho que falar. E falar de Tião, Sebastião Carvalho Lima, 35 anos. Não é brincadeira não, Tião, 35 anos. Como motorista do nosso município, levando e trazendo os nossos pacientes, os nossos amigos. Em seu nome, Tião, eu queria homenagear toda a saúde, todo o povo da saúde de Guarapari, todos os motoristas de Guarapari, não é só da prefeitura não, porque você é um símbolo, você merece o mérito. E agradecer a vocês pela honra. E eu queria chamar vocês dois agora para fazer essa homenagem, e depois deles eu tenho outra homenagem a fazer.
Vereadora Camila, mais uma vez, público presente, população de Guarapari. Falando em futebol, presidente, Nobres Pares, população de Guarapari. Eu queria trazer aqui uma joia rara e mais orgulho ainda saber que ele é guarapariense e nasceu em Meiaípe. Eu estou falando de Rafael Silva dos Santos, 20 anos, nascido em Meiaípe, atualmente no CT Missão, jogou o Campeonato Brasileiro pelo time Geração Doc de Vitória, aonde surgiu a convocação para a Seleção Brasileira de Beanstalk, sub-20, e hoje é campeão sul-americano pela sua categoria, pela Seleção Brasileira sub-20, campeonato que aconteceu no Uruguai mês passado. Perfeito, pode autorizar. Vou chamar o Rafael aqui, que queria que Guarapari lembrasse desse nome, que esse é um futuro para o nosso futebol brasileiro. Obrigado, vereadora Camila, obrigado aos nobres pares pela paciência e compreensão, mas nós aqui nós estamos falando de pessoas que realmente levam o nome da nossa cidade e cuidam da nossa cidade. Vereadora Camila, meu muito obrigado e boa tarde a todos. Vereadora Fernanda Mazzelli. Boa tarde, mais uma vez, presidente Sandro. Todos os vereadores, em nome da plateia, gostaria de parabenizar a vereadora Camila, que homenageou a Eliane, trabalhou muitos anos lá em casa, eu não tinha reconhecido, então fico muito feliz, né, de ver as pessoas conseguindo seu espaço, né, correndo atrás, então fica aqui meus parabéns, vereadora. Quando as coisas são boas, a gente tem que falar e falar principalmente para a TV, para as pessoas também divulgarem as coisas boas que nós temos em Guarapari. Uma delas, eu gostaria de parabenizar o secretário de Esportes, o Miguel Agrizi, pela linda festa que ele fez, né, com todo o pouco recurso que a Secretaria de Esportes, agora chamado CEL, né, um CEL diferente, com S e com L, mas a gente pode chamar que vai ser um CEL que vai brilhar por muitos anos em Guarapari. E isso que é importante, o nosso esporte crescendo. Você vê hoje vários atletas aqui sendo homenageados por diversos vereadores. A gente sabe que tem muitos atletas em Guarapari que poderiam estar sendo homenageados na festa, mas a gente sabe também que a gente tem que escolher alguns, né? No caso, a secretaria escolheu. E a gente torce para que ano que vem seja a festa mais bonita ainda. Então, meus parabéns à Secretaria de Esportes, em nome do nosso secretário Miguel Agrizi. Presidente e demais vereadores estavam aqui ano passado, na gestão passada. A gente sabe que foi uma luta dessa Câmara, dessa vereadora, e esse ano também coloquei um requerimento solicitando para a Associação de Moradores do Pontal de Santarinda, que ali é uma região que os moradores não têm água e nem luz. Então, a gente conseguiu, com o município de Guarapari, saiu agora uma decisão do magistrado para que se cumpra a instalação da água e de luz desses moradores. Então, assim, é uma felicidade imensa que essas pessoas estão sentindo, porque a gente não pode pensar que em pleno século que nós estamos vivendo ainda, terem pessoas que não têm acesso à água e à luz. Isso existe sim em Guarapari, que é um Pontal de Santarinda. Então, aqui venho esclarecer que o município trabalhou nessa gestão de Edson Magalhães, junto com os procuradores do nosso município, e hoje o município está aí nessa para determinar essa ordem e está todo mundo feliz. Então, não posso deixar de passar. Bom, eu venho aqui trazer alguns slides, que eu queria ver se já pode colocar. Eu não sei, foi até repercussão nas redes sociais, meu colega ex-vereador Aratu colocou, então mando um abraço para ele.
E eu passei no dia que estavam fazendo essa pintura horrorosa do DR, porque é um absurdo. Eu tenho certeza que essa pessoa que mandou fazer essa pintura, o dinheiro não é dele, porque ele deveria pagar essa pintura que foi feita, porque o mato está grande e a decisão do DR fazer essa pintura em cima do mato. Então, assim, você vê ali que foi pintada a placa, que tem ali a quilometragem, né, do calçadão, muitas pessoas correm, fazem essas atividades físicas ali, né? E foi feita essa bagunça medonha, horrorosa, que não foi feita pelo município de Guarapari, pela prefeitura, e sim pelo DR, tá? Então eu quero deixar bem claro, e a minha insatisfação, porque eu acho que o gerente, ou quem seja, né, que mandou, que deu essa ordem, tinha que pagar por isso, né? Então fica aqui a nossa insatisfação e que a gente possa cobrar, né, desse órgão, que seja feito aí essa reparação, né, e uma explicação para todos nós também. Então, pode passar, só para, não solta o vídeo agora, tem um videozinho que antes de a gente soltar, tem 2 minutos, eu, assim, como muitos sabem, eu sou do jiu-jitsu, né, é o meu esporte, o qual eu ganho profissionalmente, eu tenho um recurso financeiro todo mês com o meu esporte, e a gente conseguiu mais de 4 anos que eu venho batalhando para a gente trazer um evento desse porte para Guarapari. E pela primeira vez no estado do Espírito Santo, vai ser pela primeira vez em Guarapari. Então, assim, com a cobertura do Canal Combate, que para a gente trazer uma cobertura de uma mídia grande, é muito dinheiro, não é barato. E a gente conseguiu isso gratuitamente, porque, né? Então, assim, Guarapari vai estar nas redes sociais, vai estar na mídia mundial, e vai ser feito aqui em janeiro, no dia 27 e 28. E o mais importante, todos vocês estão convidados para prestigiar esse evento. Vai ser um evento aberto ao público. Nós vamos receber em torno de 1.200 atletas registrados. E fora que cada atleta vem para cá, paga hospedagem, paga alimentação, transporte. Isso tudo vai movimentar a economia de Guarapari. Então, já estou até pedindo um tempinho a mais aí, só uns 30 segundos, não vou passar disso, que vai ser minha última parte. E eu vou passar aqui o vídeo para vocês, a chamada, né? Então, em torno de 1.000 a 1.200 atletas que vão ser registrados aí. E a Prefeitura de Guarapari está dando o apoio, não é financeiro, que a gente sabe que a Prefeitura não tem, mas todo o apoio técnico, vai ser no complexo esportivo e principalmente a Secretaria de Esportes está envolvida também. Então já quero agradecer desde já a Prefeitura por esse apoio. Então pode soltar aí, fazendo favor, o videozinho, 30 segundos o vídeo. Então, gente, só para terminar, presidente, corta aqui, dá um rapidinho. Então, assim, aproveitar que tem a mídia aqui, isso é para a gente, isso é para movimentar a nossa economia. Então, assim, eu torço para que a gente possa trazer mais eventos como esse, quem sabe já fixar no calendário de Guarapari um evento desse porte. Meu muito obrigada. Vereador Osiel de Souza, presidente. Pode colocar? Não, é que você pega lá. Você vai ter que ficar lá. Fala daqui, então. Osiel. Senhoras e senhores, boa tarde a todos. Gordinho, para você eu quero deixar um versículo da palavra de Deus, que está registrado no Evangelho de Marcos, que diz assim, olha, bem-aventurados os humildes de espírito, porque deles é o reino dos céus. Versículo 5, bem-aventurados os mansos, porque eles herdarão a terra. E conhecendo você aqui nesse parlamento, as suas atitudes comprovam e atestam que você possui essas duas características, meu amigo. Que Deus te abençoe
Que Deus te guarde. E, senhor presidente, eu estive domingo agora visitando a Igreja Batista, a primeira Igreja Batista, que comemora 58 anos de fundação nesta cidade, levando a palavra de Deus, né, diversas obras assistenciais na igreja, e como é sabido de todos, não há quem realize melhor obra assistencial do que a igreja. Né? A igreja, ela, através da palavra de Deus, tem restaurado famílias inteiras. Pessoas que viviam na sarjeta, hoje estão transformadas pelo poder da palavra de Deus. Então, eu gostaria de convidar aqui, senhor presidente, para que fizesse, para que recebesse essa moção em nome da primeira Igreja Batista, e que também fizesse uso da palavra o pastor Rafael Abdala. Irei, neste momento, colocar a apreciação do plenário para o nosso pastor poder fazer o uso da palavra. Vereadores que aprovam, permaneçam sentados. Aprovado por unanimidade os presentes. Excelentíssimo senhor presidente, excelentíssima mesa diretora, senhores vereadores e sua excelência o povo guarapariense. Venho a essa honrosa tribuna reafirmar e reiterar o compromisso da primeira Igreja Batista em Guarapari com esse município, com as mazelas do nosso município e com um trabalho tão digno que os senhores têm feito aqui nessa Casa de Leis. Quero deixar para vocês registrado nesse tempo o texto de Mateus, o capítulo 25, porque o ano se aproxima do fim e a grande pergunta que eu faço e que dirijo aos senhores é o que fazer para que a vida não escorra entre os nossos dedos. São tantas notícias ruins, são tantos questionamentos, são tantos crimes, e o que fazer? É muita dor para o nosso povo, é muita dor. E eu quero dizer para vocês o que disse Jesus, que eu tive fome e vocês me deram de comer, eu tive sede e vocês me deram de beber, eu estive nu e vocês me vestiram. Perguntaram para Jesus: Jesus, quando foi que a gente fez isso pelo Senhor? Ele disse: todas as vezes que vocês fizeram para esses pequenos. Eu quero dizer para vocês que o trabalho dessa casa não é apenas um trabalho a favor de um povo, mas é a favor do próprio Deus. O nosso compromisso com a sociedade reflete o nosso compromisso com o próprio Senhor Deus. Porque dor, porque a dor de um povo não tem religião. A dor de um povo não tem placa denominacional. A dor não é católica, a dor não é evangélica, a dor é inata do ser humano. E nós temos o privilégio da parte de Deus de combater essa dor. Encerro com algo que eu tenho aprendido, que é que todo mundo tem história, mas nem todo mundo faz história. História de vida todos nós temos, mas nem todo mundo faz. E a sincera oração em agradecimento ao vereador Ziel da Primeira Igreja Batista de Guarapari é que essa casa, muito mais do que ter uma história política, que vocês façam história e façam em nome de Jesus. Amém. Amém. Bacana esse pastor. Deixo a minha saudação a todo o povo de Deus dessa cidade. E nós estamos aqui, meu pastor Rafael, lutando em nome daqueles que mais necessitam, daqueles que mais precisam. Praça da Bíblia, o prefeito, precisa ser reformada. Nós precisamos de um monumento digno ali, da palavra de Deus. Esse livro que transforma milhares e milhares de pessoas pelo mundo afora. Eu conto com você, prefeito Edson Magalhães, que sei que também você é um homem cristão. Que Deus abençoe a todos nós. Próximo vereador, Gilmar Pinheiro, do PSDB. Boa tarde a todos, mesa diretora, demais vereadores, plateia presente, TV Guarapari,
povo que nos assiste pela TV Guarapari. Senhores, na terça-feira, né, passada agora, eu fiquei muito feliz ao estar na prefeitura e encontrar com o prefeito Edson Magalhães, e ele me fez um convite, e eu vi muita felicidade em seus olhos, pois eu naquele momento acreditei que haveria uma surpresa. Um momento difícil que nós passamos esse ano, que está por fim, crise financeira, lojas fechando, e o nosso executivo conseguiu chegar ao fim deste ano com uma grande gestão, né, colocando as finanças nos seus devidos patamares, e por fim, ainda trazendo uma grande surpresa ao servidor público, que eu quero até parabenizar ao servidor, que eu vi lá naquele momento a alegria e a euforia do servidor que ali estava presente. No momento de crise, às vezes, faturas de cartão atrasado, né, e nosso município conseguiu estar dando esse abono através do nosso prefeito Edson Magalhães para o servidor, que veio na hora certa para fechar o ano com chave de ouro. Eu acredito que todos estão felizes e agradecidos, porque também merecem pelo esforço que fazem para, como servidor público. Todos sabem que não é fácil ser um servidor público. São muitas demandas e eles vêm desempenhando os seus trabalhos com muita luta e dedicação. Foi muito bem merecido e muito louvável a atitude do nosso prefeito Edson Magalhães. Vem na hora certa, no momento exato. E com isso veio abrilhantar o Natal de todos, né? Não é verdade? Agora, mudando um pouquinho de assunto, eu, há tempos atrás, eu fiz um requerimento pedindo à comissão para investigação da Eco 101, onde foi aqui escolhido pelo presidente dessa casa o vereador Lennon, a vereadora Rosângela e o vereador Sandro Bigossi. Quero dizer para vocês três que eu quero estar acompanhando com vocês. Eu quero que vocês marquem a primeira reunião para que a gente possa estar colocando os pontos negativos desta concessão. Eu acho que o município tem que participar, tem que fiscalizar, e quem, através de nós. Eu essa semana passei ali do Trevo, depois da rodoviária, sentido Vitória, e eu estava analisando o que está sendo feito na BR-101. É simplesmente uma operação tapa-buracos, e nós não podemos ficar aqui esperando por quando será que irá acontecer a duplicação daquela rodovia. Enquanto isso, acidentes vão acontecendo, pessoas vão morrendo. Essa semana fizeram lá uma canaleta, semana retrasada. Depois do trevo ali, um caminhão foi entrar, atolou na canaleta, porque eles não estão tendo a responsabilidade de fazer e fazer certo. Entendeu? Então, acho que não foi feita uma concessão para tapar buraco. Para tapar buraco não precisava fazer concessão. A concessão foi feita para duplicação da pista. Então, eu estou aqui já, como eu sou o autor desse requerimento, no qual peço a criação, e o presidente nos atendeu, que eu também é o presidente que está gerindo essa casa de lei com muita responsabilidade. Eu quero até parabenizar o presidente Wendel Lima pela responsabilidade, pela dedicação, pela forma coesa de gerir a coisa pública. Então, parabéns, viu, presidente? Então, aí, essa comissão foi criada exatamente, não foi para cruzar os braços, não, foi para trabalhar, viu, Sandro? E a gente vai cobrar e vai buscar os pontos negativos, como tem aquela entrada do Tigrão ali, que estão querendo fechar, que não existe, no meu consenso, acho que não existe fechar aquela entrada, você entendeu? Então, vamos sentar na primeira reunião, tá com vocês, não só na primeira, eu quero caminhar com vocês, para a gente estar discutindo e levando a população o que vai acontecer, o que não está acontecendo. Nesse momento eu vou te dar a palavra para você estar explanando alguma coisa sobre isso também. Gilmar, eu que acabo de sentir na pele, semana passada, acabei de perder uma tia minha pela não duplicação dessa BR. Então, eu prefiro, e vou dizer à comunidade de Guarapari, que eu vou transmitir isso aí, vou transferir em guerra, em vontade, em garra, em luta pela duplicação dessa BR. Se você me ceder um minutinho mais, como nem tudo é tristeza, eu queria estar na tarde esportiva, que muitos foram homenageados aqui, está homenageando o Jabuti, que
vencendo o Rio Grande, tornou campeão rural da categoria aspirante, e o time do Boa Esperança, titular, que ganhando o Rio Claro, tornou campeão rural desse ano. Então, aos dois, meu parabéns. É isso aí, vereador. É, parabenizar lá o time de Jabuti lá, né, que foi vitorioso lá, campeão, com o Sandro Bigossi apoiando, lá os meus amigos lá de Jabuti, na região onde eu nasci, as pessoas maravilhosas, pessoal de Boa Esperança também, tudo gente conhecida, parabéns. Gente, uma boa tarde a todos, né, que todos vão para casa em paz, e aproveitar, se eu não ver as pessoas que estão aqui hoje, a desejar um Feliz Natal para todos, tá, gente? Fica com Deus. Vereador Marcos Grejó. Excelentíssimo senhor presidente, mesa diretora. Presidente, vai não que eu vou falar para você, presidente. Todos os vereadores aqui presentes, ao público aqui presente, toda a imprensa, dizer da nossa satisfação, estamos chegando ao final do ano e desenvolvendo um trabalho ao qual nos comprometemos. Cumprimentar aqui toda a equipe da saúde, na pessoa do Abigail, que tem mais de 30 anos de história na saúde desse município. Conhece como ninguém, como toda a equipe que está ali, que são veteranos na área, e que vão talvez entender muito bem o que vou falar. Vou falar para a imprensa também, para a sociedade que nos assiste, nos acompanha, do entendimento da leitura, das várias falas que fiz aqui e das várias falas que tenho ouvido nesta casa. Mas tenho ouvido também uma ação do presidente, o Wendel, numa organização preocupado com a estruturação desta casa, com o planejamento de toda a mesa diretora, vereador Ziel, para que organizasse, desse melhores condições de trabalho aos senhores vereadores e vereadoras, fechando alguns ralos, que eram muitos, que inclusive já falei aqui, mas que a gestão que está aí fez questão de contratar, porque você só faz economia quando você corta gastos ou quando você fecha ralos. Que estavam escorregando pelos dedos aí, ó. E fechou. Austeridade. Isso é importante. Às vezes comete alguns erros, que é natural, nós queremos acertar. Mas, a tempo, corrigiu. Isso é da administração pública. E vejo, né, economizando milhões, vai doar, vai devolver, doar não, vai devolver os cofres por mais de 1 milhão de reais. Fez o dever de casa, saneou, organizou, não pediu aumento, não pediu recursos mais ao Poder Executivo, que pode fazê-lo. E aí eu vejo assim falar do abono, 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 e parece que maravilha que deu abono para os funcionários. Fui funcionário vários anos, sempre recebia abono e ficava muito gratificado. É uma cesta básica melhorada que a gente recebe no final, para poder, é claro, passar um Natal mais tranquilo, pagar dívida, mas às vezes mostra um ingerenciamento. Por quê? Porque nós aprovamos nesta casa um recurso, um projeto de lei, aonde dava isenção para quem deve acima de 500 mil para esse município, senhores vereadores e vereadoras. Foram os senhores. Sinal que o município estava precisando de arrecadar. Fez o refis. Depois, uma exigência nossa desta casa para ajudar todo o comércio e as pessoas que têm dívida com o município. E foi feito 98% de desconto. Para quê? Para encher os cofres, para melhorar a receita do município. Automaticamente, nós entendemos, então, que o município estava com dificuldade de dinheiro, de arrecadação. Mas, como está dando abono, não mostra que é isso a realidade. Porque dizia-se que tinha dívida. Nunca se mostrou nessa casa as dívidas. Eu acho isso um grande equívoco. Deveria mostrar. Olha, peguei o governo com dívida, está aqui, está escrito num processo, em documentação, dizendo que está aqui. Então, assim, eu gostaria de fazer algumas perguntas, porque nós observamos o seguinte. Existe aí
uma renúncia de receita com esses projetos. Nós poderíamos arrecadar muito mais em muito mais tempo. Mas não foi feito porque necessitava de uma urgência de arrecadação. Porque os cofres estavam vazios e precisava de encher. Agora aparece recurso para abono. Essa casa está fazendo o seu papel, o presidente com a mesa diretora está dando uma grande contribuição para os senhores vereadores, para o povo, para o funcionalismo. Por quê? Porque vai devolver os cofres porque ele vai pagar em forma de abono. Agora, o grande equívoco é a falta de recurso para os remédios, para os exames, para uma estruturação das obras, do canteiro de obras, que seria a partir de agosto. Ok? Para as oficinas que atendem a esse município, que estão com salários atrasados, com os pagamentos atrasados, que os carros não levam os médicos, não atende a Secretaria de Saúde, que tem uma demanda muito grande de equipamentos, de recuperação de carros, de manutenção. Aí, o INPC que não foi dado, um reajuste aos funcionários, que contem todas as gratificações que eles têm, para o ano todo, para a história toda de vida, que é justo, que essa casa está dando, essa casa está fazendo o seu papel. Daqui a pouco vão ter que nomear o secretário, o presidente dessa casa, ainda lembro o secretário da Fazenda, hein? Então, assim, a manutenção das estradas, os senhores viram na TV Gazeta, mais uma vergonha, de novo, eu cansei de falar que acabaram com a Secretaria de Agricultura, mas tem máquina lá, mas é do jeito que eles entendem, é para agradar os interesses particulares e não a coletividade. Então, assim, eu gostaria de mostrar que na gestão... 30 segundos para concluir a fala. Na gestão pública, é necessário ouvir. Falei na outra sessão. Não tem dono da verdade. É necessário ouvir os parceiros. É necessário ouvir os colaboradores. É necessário ouvir esta casa para que as coisas possam funcionar de forma essencialmente para atender a população, para atender os munícipes. Dessa forma, senhor presidente, eu agradeço, desejo a todos um Feliz Natal e que um ano novo possa ser de mais diálogo, de mais debate, de mais comprometimento com todo o município de Guarapari. Obrigado, senhor presidente. Eu que agradeço pelas palavras de Vossa Excelência, dizer que nada disso que o senhor, que Vossa Excelência falou a respeito da presidência da casa poderia ser real se eu não tivesse a colaboração e ajuda dos senhores vereadores. Às vezes a gente peca por excesso de qualidade, mas a gente não peca na questão de honestidade, planejamento e seriedade com a máquina pública. Isso é o que mais me honra e eu fico muito feliz, porque eu tenho certeza que estou honrando os senhores vereadores. Nunca os senhores vereadores irão ler nos jornais que o presidente desta casa, aquele que representa, que os representam, faltou com a ética ou cometeu atos ilícitos. Isso vocês, senhores, podem ficar tranquilos. E assim também tranquilizo a população de Guarapari. Quando entramos nessa casa, tivemos que cortar assessores, cortamos a vaidade dos celulares para a presidência, os diretores e funcionários do primeiro escalão da casa. Chegamos aqui tendo que administrar uma dívida que ultrapassa 400 mil reais de INSS com a prefeitura, dívida essa que será sanada no final do ano legislativo de 2017, tá? Fomos impedidos de dar revisão aos servidores efetivos dessa casa. Fizemos uma nova consulta ao Tribunal de Contas e chegamos a uma conclusão que o melhor caminho seria dar um reajuste salarial aos servidores da casa. Um reajuste digno,
um reajuste proporcional, um reajuste onde que irá acrescentar às finanças dos nossos servidores. Isso não é luxo. Isso é você dar dignidade aos servidores que irão gastar de fato no comércio do nosso município e a movimentação financeira da cidade vai acontecer. Se o servidor desta casa está tendo poder econômico, ele vai investir na cidade, ele vai comprar no comércio local. Isso é o necessário. Isso que é o importante para a cidade acontecer e andar. E com todo o nosso planejamento, quando eu digo nosso é porque os senhores vereadores estão envolvidos nesta ação, a nossa contabilidade já consegue constatar que iremos fazer um repasse que vai ultrapassar R$1 milhão. Então isso é muito satisfatório. No momento onde que você vê dias atrás a oposição querendo construir factoides e você, à frente de um poder, poder dar uma resposta tão positiva à sociedade, igual nós estamos dando. O Poder Legislativo de Guarapari é um poder que, acima de tudo, estruturou todo o sistema de transparência. Antes não tinha. Hoje você consegue fiscalizar. A população, ela consegue entrar no site da Câmara Municipal e fiscalizar todos os atos da presidência e dos senhores vereadores por meio do link do Legislativo. Quando o projeto entra nesta casa, quando o projeto chega na casa, ele já está à disposição no site da Câmara para a população poder analisar, cobrar do seu vereador uma defesa sobre o projeto, sobre uma emenda a apresentar. Então essas são as nossas ações. Eu fico muito agradecido, tá, Grijó, pelas suas palavras, e agradeço incansavelmente a todos os vereadores, mesmo aqueles que de vez em quando vão divergir da nossa linha de pensamento, mas que aqui todos nós estamos buscando resultados para a população de Guarapari. Assim entraremos no horário destinado às lideranças partidárias e peço que o nobre secretário faça chamados líderes partidários inscrito para o uso da palavra no tempo regimental de 3 minutos.